É gol! Gol do Flamengo, porra! É gol! Gol! É Mengo, porra! Aqui é Mengo, aqui é Flamengo, rapá! É campeão, vamos rumo ao título! Dele, gol dele, Bruno Henrique, olha aí, partiu! Partiu daquele jeito que ele sabe partir! Dominou, cortou pro meio, bateu e é gol! Gol dele! É Bruno Henrique!